Olá, bom dia, meu irmão, bom dia, minha irmã, bom dia a todos vocês. Bom dia a você que vai ver esse vídeo, vai ver essa live. Sejam todos bem-vindos mesmo a esse momento de oração, momento de pregação, momento de nós nos purificar com a oração e purificar-nos pela palavra. É isso que Paulo nos chama através deste anúncio, desta boa nova, deste evangelho que nos é dado. Meu irmão, minha irmã, somos todos precisados da busca e de receber as coisas celestiais. Coloquemos na presença de Papai, Filho e Espírito e vamos dizer: Papai, Filho e Espírito, estamos na tua presença. Te pedimos, dá-nos a graça da purificação. Purifica nossa mente, purifica os nossos olhos, os nossos lábios, o nosso coração e a nossa alma. Dá-nos a graça da purificação. Precisamos estar com os nossos pensamentos puros, com os nossos olhos puros, com os nossos lábios puros, os nossos ouvidos puros, nosso coração puro, para que a nossa alma seja purificada. Então é isso que pedimos nesta manhã. Através desse momento de oração, através da palavra, dá-nos a graça de sermos purificados, sermos perdoados, sermos lavados no poder da cruz e do sangue de Cristo. E nesta manhã nós dizemos: Papai, Filho e Espírito, dá-nos a unção do Espírito, reveste-nos com a força do alto, poder do alto, autoridade do alto, autoridade do Espírito. Dá-nos a unção para receber as graças e as bênçãos celestiais. Dá-me a unção para este momento de oração, este momento de busca das graças celestiais. Dá-me a unção, Papai, Filho e Espírito. Bendito e glorioso és, grande e poderoso és. Honra, glória, louvor, ação de graças e adoração a ti, Papai, Filho e Espírito. Nós te louvamos, nós te bendizemos, nós te glorificamos. Grande tu és, poderoso tu és. Glórias e glórias sejam dadas a ti, aleluia, aleluia, hosana, hosana a ti, ayalashalamai, cantalabai. De toda a nossa mente, de todo o nosso coração e de toda a nossa alma nós dizemos: Papai, eu te amo, Cristo, eu te amo, Espírito, eu te amo. Nós te amamos, nós te adoramos, nós te glorificamos. Só vós sois digno de toda adoração. Por isso nós te adoramos. Tu és digno de adoração em espírito e verdade. É este os adoradores que nós somos. E nós nos colocamos em adoração em espírito e verdade a ti, Papai, Filho e Espírito. Grande tu és, poderoso tu és. Honra, glória, louvor, ação de graças e adoração a ti. E nós dizemos: Papai, Filho e Espírito, nós somos gratos, somos agradecidos por todas as bênçãos, todas as graças. Tu nos abençoa, tu nos purifica, tu nos dá sabedoria e entendimento. Tu nos reveste
com a força do alto, o poder do alto, a autoridade do alto. E nós somos gratos a Ti, Papai, nós somos gratos a Ti, ó Cristo, nós somos gratos a Ti, ó Espírito, porque nos conduz com a Tua luz, com a Tua sabedoria, com o Teu entendimento, com as Tuas revelações. Somos gratos a Ti, ó Espírito, porque caminha conosco. Nos dá luz, nos dá sabedoria, nos dá a força do alto, nos dá o poder do alto, nos dá a autoridade do alto. Por isso nós somos gratos a Ti. Agradecemos pela vida, agradecemos por essa manhã. Agradecemos por cada irmão, cada irmã que está vendo esta live, que vai ver esta live, que vai dar um clique aí e vai ver pelo menos por alguns segundos. Nós agradecemos a Ti, Papai, Filho e Espírito, pelos nossos familiares, nossa esposa, filhos, netos, sobrinhos, parentes, irmão, irmãs, por todos nós agradecemos a Ti, porque tudo é dádiva Tua. Estamos vivos, estamos na Tua presença, agradecemos a Ti, porque é pela ação e graça que nos é dada. Papai, nós somos gratos, porque nos ama a cada um de nós. Cristo, nós somos gratos porque pela cruz, pelo sangue e pela água resgatastes a cada um de nós. Nós somos gratos. Somos gratos a Ti, ó Espírito, porque caminha conosco, está junto de nós, nos ilumina, nos orienta e nos dá a força do alto, o poder do alto e a autoridade do alto. E em Ti combatemos o bom combate. Por isso nós somos gratos. Agradecemos a Ti, Papai, Filho e Espírito, Uriala Shalamai. Canta Labai, Uyalabala Shalabai. Canta Labai. Glórias e glórias sejam dadas a Ti, Papai, Filho e Espírito. E nós continuamos aí com a carta de Paulo aos Efésios. Hoje nós chegamos aí ao sexto capítulo. Terminamos hoje a carta de São Paulo aos Efésios e amanhã estaremos entrando no primeiro capítulo da carta de Paulo aos Filipenses. Nós vamos aí na sequência. Nós vamos ver os ensinamentos de Paulo amanhã aos Filipenses. Hoje nós fechamos aí o sexto capítulo da carta de Paulo aos Efésios. Ontem nós falamos da família. O direcionamento de Paulo às famílias. Hoje nós fazemos uma referência na primeira parte aos filhos e na segunda parte o combate espiritual. Filhos, obedecei aos vossos pais no Cristo, pois isto é justo. Honra a teu pai e a tua mãe. É o primeiro mandamento com promessas, para ser feliz e teres uma longa vida sobre a terra. E vós, pais, não vos deis a vossos filhos motivos de revolta contra vós. Criai-os na disciplina e na correção de papai. Servos, obedecei com temor e tremor e em simplicidade de coração a vossos patrões nesta vida, como a Cristo, servindo-os não quando
vigiados para agradar os homens, mas como servos de Cristo, que põe a alma em atender à vontade de Papai, tendo boa vontade em servi-los, como a Papai e não como a homens, sabendo que todo aquele que fizer o bem receberá o bem de Papai, seja ele servo ou livre. E vós, patrões, fazei o mesmo para com eles, sem ameaça, sabendo que Papai deles é vosso e está nos céus, e que ele não faz acepção de pessoas. Paulo aqui começa exortando os filhos e mostrando o quão é bom ser obediente aos pais, amar os pais, viver o mandamento que foi dado aos judeus. Aqui Paulo está fazendo uma referência ao primeiro mandamento, que faz parte dos 10 mandamentos que foi dado por Moisés aos judeus. E eles cumpriam esse mandamento e continuam cumprindo esses mandamentos até os dias de hoje, porque o judaísmo está aí. Tem o sistema religioso judaico continua aí. Tinha antes do Cristo e continuou depois do Cristo, e está aí esse segmento religioso que é o judaísmo. E dentro do judaísmo, o primeiro mandamento com promessas é este. E aqui Paulo faz referência, porque Paulo vivia, ele pregava e fazia referência nas suas pregações às leis judaicas, aos preceitos judaicos, às coisas judaicas. Porque tanto Pedro como Paulo, principalmente Pedro, ele pregava mais aos judeus do que aos gentios. Mas eles pregavam o judaísmo? Não, eles pregavam o Cristo. Só que, quando necessário, eles faziam referência às leis judaicas, porque aquilo estava no coração deles ainda. Era muito recente, e aí eles estavam vivendo no meio do judaísmo, entre os judeus e os gentios. E Paulo e Pedro fazem combinam entre eles. Olha, Pedro, você vai ficar vai pregar para os judeus. Vai pregar para os judeus para que eles se convertam ao Cristo. E eu vou pregar aos gentios para que eles se convertam ao Cristo. E até há controvérsia entre eles. É Paulo censurando Pedro, porque ele não estava sendo correto. Isso nós já vimos em versículos passados. Paulo repreendendo Pedro porque ele estava fazendo uma jogada dupla entre judeus e gentios. Mas aqui a referência a este versículo lá do Velho Testamento. E Paulo fala que, e fala para os pais também: e vós, pais, trate os seus filhos com carinho, com amor. Trate os filhos de uma maneira boa, para que eles não venham a se voltar contra os pais. Então é um versículo só aqui que ele fala, e ele fala, faz uma colocação muito forte e muito longa, falando deste mandamento e falando da obediência dos filhos aos pais. Os filhos que obedecem ao pai terreno, aqui
ele fala que vai ter, é uma promessa dada através deste versículo, dizendo que quem faz isso vai ter vida longa na terra. Vai ter vida longa, porque os pais vão estar sempre abençoando, ele vai estar sempre recebendo estas bênçãos, porque o seu coração está cheio de amor pelos pais, e os pais cheios de amor pelos filhos, e aí se cumpre a vontade de papai para todos nós. Também ele fala daquele que trabalha, que tem um patrão, que sirva o patrão como se estivesse servindo a Cristo. Seja obediente, seja serviçal, faça as coisas, mesmo que se tiver aos olhos de alguém que está vigiando, faça, se não tiver ninguém vigiando, faça como se estivesse fazendo um trabalho ao próprio Criador. Estivesse trabalhando e realizando uma obra como se fosse para o Cristo ou para papai. E isso ele nos mostra claramente que para papai não tem nem patrão e nem empregado, não tem servo e nem patrão. Todos nós somos iguais para papai, e ele não faz acepção de pessoa nenhuma. Papai não faz acepção de pessoas, porque todos nós somos filhos. Todos nós somos filhos de papai. E papai nos ama a todos nós, como filhos amados de papai. Então não importa se é patrão, se é empregado, se é servo ou se é um encarregado de vigiar os empregados. Todos somos iguais. Rico, pobre, escravo, livre, negro, branco, não importa, não importa a etnia que nós temos, não importa se temos posse ou não temos, não importa para papai se estamos bem de saúde ou não, mas papai ama a todos nós da mesma maneira. E aqui é Paulo falando: olha, se espelhe em papai e ame. Vivam, que os pais amem seus filhos, os filhos amem seus pais, que os patrões tratem os empregados de uma maneira boa, e que os empregados tratem os patrões e sirvam os patrões como se estivesse servindo a papai ou estivesse servindo ao Cristo. Esta é a lei celestial para que nós tenhamos aqui uma vida boa. É esse o plano, é o projeto de papai para os seus filhos aqui na Terra. Mas, infelizmente, a inteligência humana, a maneira humana de viver, tomou conta de toda a inteligência humana, de toda a sabedoria humana, de tudo o que há na cabeça do homem, foi colocado a serviço do humano. E se esqueceu que as leis celestiais é as que nós temos que ser obedientes. E se somos obedientes às leis celestiais, nós vamos ter uma vida boa nesta terra. E vamos ter uma vida longa. Nós vemos lá nos ancestrais da humanidade, eles tendo uma vida longa.
A Bíblia nos mostra na sua história, falando de pessoas com 150 anos, 200 anos, 300, 600, 800 anos. Vejam lá, falando de Matusalém, que foi o homem que mais viveu sobre a face da terra, ele viveu quase um milênio. Por quê? Porque lá aquele povo ainda vivia as coisas conforme papai tinha planejado para que o homem vivesse nessa terra. E aqui Paulo fala para que haja obediência aqui na terra, dentro da família, e que a família da terra seja obediente aos ensinamentos celestial para que ele tenha uma vida boa e uma vida longa na terra. E nós sabemos disso, que aqueles que recebem as bênçãos celestial, buscam as bênçãos celestial, vivem debaixo das bênçãos celestial, debaixo dos ensinamentos celestial, debaixo dos ensinamentos da palavra, buscando a revelação celestial para a sua vida aqui na terra, vai ter vida longa. Vai ter vida longa com muitas bênçãos de saúde, de paz, de harmonia. Não vai ser uma vida de sofrimento, mas sim uma vida planejada por papai. E ele tem um plano. Um projeto para cada um de nós. Basta que a gente se afine com ele, busque através do Espírito a orientação, e aí caminhamos no caminho da salvação, o caminho que foi traçado por papai através de Cristo. O caminho é Cristo, para que nós tenhamos vida longa e tenhamos uma vida cheia de alegria, cheia de paz, cheia de harmonia no nosso coração, na nossa alma, na nossa mente. E a gente viva neste mundo como se não vivesse para o mundo, mas viva para papai, porque ele é papai de todos nós. E ele não faz acepção de pessoa, ele ama a todos nós da mesma maneira. Porque para papai não há distinção, e ele não faz rejeição a nenhuma pessoa. Muitas vezes a pessoa fala, não, mas aquele camarada só faz coisa errada e tem uma vida boa. Ele não está afinado, ele está fazendo tudo errado. Mas o projeto de papai para ele, o plano de papai para ele, é de que ele teria muitas bênçãos, seria abençoado aqui na terra. E aí ele se esqueceu de que todas as bênçãos que ele recebe é porque é um projeto de papai para ele. Só que ele não tem essa consciência e vai viver uma vida boa aqui, mas infelizmente não fazendo a vontade de papai, não se afinando com o projeto de papai, não estando dentro do plano traçado por papai para nós. Então no final vai ser desastroso, porque todos nós temos o mesmo fim. Todos nós vamos ter um encontro com papai. E esse encontro vai ser bom se nós estivermos nesta terra buscando fazer o projeto de papai para nós. Se na nossa mente teve ao tempo todo voltada a papai, para que chegasse até a nossa mente através da vontade de papai para cada um de nós, o plano dele, e que nós realize nesta vida a missão que é o chamado de papai para cada um de nós.
E agora nós vamos ver o que é viver neste planeta. O que Paulo nos ensina para que a gente tenha comunhão com o papai. Que a gente viva o plano de papai. Para que a gente se afine com o projeto para a nossa vida aqui nessa terra. Para que a gente tenha a força, o poder, a autoridade do alto a nosso favor. A nosso favor. E o poder do alto, a força do alto, a autoridade do alto, tudo isso é invisível. Tudo que nós vemos, mostrando espada, mostrando uma série de coisas visíveis, de coisas humanas, mesmo neste trecho nós vemos falar de espada, falar de couraça, falar de uma série de coisas, mas é no sentido figurado que Paulo mostra. Aqui nós vemos falando de dardos inflamados, tudo isso é no sentido figurado, porque são figuras de linguagem que Paulo usa para que a gente entenda, porque tudo isto é celestial e tudo isto é invisível. Este combate é um combate invisível. É um combate invisível, é um combate espiritual. E se o combate é espiritual, nós não vemos o inimigo. Mas nós temos a certeza que o poder do alto, a força do alto, a autoridade do alto está em nós, está sobre nós. É esta a nossa arma. Esta é a nossa arma. Ter a certeza que esses três pilares de poder está sobre nós. E esses três pilares de poder não é para lutar com as forças terrenas. Não. Esses três pilares de poder que foram dados pelo Cristo para nós é para combate espiritual. É para combater o diabo, para combater o maligno, para combater os demônios. Porque eles estão se lançando contra nós. E aqui Paulo fala que é como se fosse dardos inflamados. Eles se lançam contra nós, mas o poder, a força e a autoridade do alto está sobre nós. É esse o escudo que nos reveste, é o poder do Espírito, é o batismo no Espírito, é o combater no Espírito. É o Espírito que está em nós, que combate toda a força do mal, todo o dardo lançado contra nós, todo o demônio que é lançado contra nós, para tirar essa comunhão com o Papai, tirar essa comunhão com o Cristo, tirar a comunhão com o Espírito. Porque se nós não orar, se nós não viver os ensinamentos da palavra, não formos revestidos, não formos purificados pela palavra, nós nos tornamos vulneráveis aos demônios, aos dardos inflamados, que são lançados contra nós. Mas se nós vivemos no Espírito, caminhamos no Espírito, oramos no Espírito, somos revestidos no Espírito, recebemos o batismo no Espírito, estamos revestidos da força, do poder e da autoridade do alto. É aí nós temos essa autoridade dentro de nós, e contra essa autoridade os demônios não têm nenhuma força. E toda vez que ordenamos pelo poder do Espírito a um demônio que se afaste, ele se afasta. Se ele está próximo e nós, a nossa mente, o nosso coração, a nossa alma está em oração, está orando no poder do Espírito, está em comunhão com o Espírito,
os demônios saem de perto de nós. Saem de perto de nós. Não se lançam contra nós, porque aí tem a couraça do Espírito que está sobre nós. Estamos calçados de prontidão no poder da palavra para estarmos expulsando, repelindo de perto de nós todos os demônios que se lançam contra nós. Não é dar do que é lançado contra nós. Aí nós temos uma ideia de alguém, de lá um demônio lançando uma flecha contra nós. Não. O dardo inflamado que é lançado contra nós é o próprio demônio. É o próprio diabo que manda, lança os demônios contra nós. É isso que Paulo nos ensina nesse combate espiritual. Ele fala: orai sem cessar no poder do Espírito, porque esta é uma arma que nós temos contra os demônios, contra os dardos que são lançados contra nós, os demônios que vêm contra nós. Esses dardos são os demônios. Vamos ver o que fala o texto. Eu já falei um pouco do texto para que, ao ler o texto, você assimile melhor o que Paulo escreve no final desta carta aos Efésios. Aqui ele está falando: olha, vocês aí entrem em combate contra os demônios que são lançados contra vocês. E aqui é Paulo falando para nós nesta manhã, para que nós estejamos preparados para combater contra os demônios que são lançados contra nós. Esses dardos inflamados que fala aqui é uma linguagem figurada que Paulo nos fala. Então, mas esses dardos são os próprios demônios que são lançados, que vêm contra nós. Eles vêm como se fosse um dardo, como se fosse uma flechada. E muitas vezes nós sentimos esse dardo tocar no nosso corpo. E muitas vezes sentimos a dor dessa flechada, que é um demônio que tocou no nosso corpo e o nosso corpo reagiu e nós sentimos a dor. É isso que Paulo, por isso que Paulo usa esse termo flechas, dardos, porque um dardo lançado, ele machuca, uma flecha machuca. E um demônio, quando ele vem contra nós, ele machuca também. Não pense você que todas as dores que você tem no corpo é natural. Não, meu irmão, não, minha irmã. As dores que nós sentimos no corpo são demônios que nos atacam e muitas vezes levam as pessoas a se paralisarem. Por quê? Porque não estavam sem o revestimento do Espírito, e aí o dardo pegou pesado, vamos dizer assim. Finalmente, fortalecei-vos em Papai e na força do seu poder. Revesti-vos da armadura de Papai, para poderdes resistir às insídias do diabo. Pois o nosso combate não é contra o sangue, nem contra a carne, mas contra os principados, contra as autoridades, contra os dominadores deste mundo de trevas, contra os demônios que povoam as regiões celestiais. Por isso deveis vestir a armadura de Papai, para poderdes resistir no dia mau e saíres firme de todo o combate. Portanto, pondo-vos de pé e cinge os vossos rins com a verdade, e revesti-vos da couraça da justiça,
Calçai os vossos pés com a preparação do Evangelho da Paz, empunhando sempre o escudo da fé, com o qual podereis extinguir os dardos inflamados do maligno, do diabo, e tomai o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Papai. Com orações e súplicas de toda sorte, orai em todo tempo no Espírito, e para isso vigiai com toda perseverança, súplica por todos os santos. Orai também por mim, para que quando eu abrir os meus lábios, me seja dada a palavra para anunciar com ousadia o mistério do Evangelho, do qual sou embaixador em cadeias, que eu fale ousadamente como importa que eu fale. Meu irmão, minha irmã, leia esse texto muitas vezes, medite esse texto muitas vezes, assimile esse texto, porque aqui é Paulo nos ensinando e nos dando um direcionamento passo a passo para o combate ao diabo e seus demônios, para combate ao diabo e os dardos lançados contra nós. Porque é os demônios que são mandados para nos atacar. Aí você fala, nossa, isso tá me dando medo. Meu irmão, minha irmã, tira da cabeça medo. Medo do demônio, medo do diabo. Porque isso é uma tática dele próprio, entrar na sua cabeça e colocar medo. Esse medo que ele coloca na sua cabeça, você tendo medo dos demônios, medo do próprio diabo, é uma astúcia, uma maneira, é uma ferramenta astuciosa dele para te derrubar. Porque você tem que combater o bom combate com as armas que nos são dadas por Papai. Aqui tá, nos é mostrado todas as armas que nós temos que ter na nossa mente, no nosso coração e na nossa alma para combater um combate espiritual. O poder que nos é dado, a força que nos é dado, a autoridade que nos é dada é muito mais forte do que autoridade dos próprios demônios e do próprio comandante dos demônios, que é o diabo. Todos os diabos. Aí você vai falar, está me assustando com essas coisas. Mas Paulo fala que nós estamos num mundo onde está povoado de demônios. Tem demônio para todo lado, para tudo quanto é serviço, para fazer a obra demoníaca de todos os lados. E ainda tem até aqueles que são, cultuam os demônios. Tem aqueles que são amigos dos demônios, eles vivem em função dos demônios. São adoradores dos próprios demônios. Isso é conhecido de todos nós. Tem muitas pessoas que são satanistas. O satanismo está no mundo. E o próprio Paulo fala aqui, dizendo das coisas do mundo, que é um mundo de trevas. E o que é treva? Trevas são os demônios. As trevas é a oposição da luz. Demônio, diabo, quer dizer contrário. Contrário. Então, se Paulo fala daquilo que é celestial, daquilo que é luz, daquilo que é Papai, daquilo que é poder, daquilo que é autoridade, daquilo que é força do alto, Paulo também nos mostra que nós vivemos num mundo onde as forças das trevas, o poder dos demônios está junto conosco.
Os ares estão povoados de diabos, de demônios. Ah, aí você fala, nossa, essa linguagem que ele está falando é uma linguagem pesada, é uma linguagem... Nossa, eu sou acostumado a ouvir assim umas coisinhas e muito pouco falar dele. As pessoas, uma tática dele que ele colocou na cabeça das pessoas e dos próprios sistemas religiosos, dizendo, olha, quanto menos falar do mal, melhor. Vamos deixar ele aí. Vamos deixar ele que ele trabalhe, que ele faça a obra dele sossegadamente. Não vamos combater. É isso que o mundo ensina, é isso que o mundo leva, é isso que o mundo leva as pessoas a terem medo. A terem medo do mal, a terem medo dos demônios, a terem medo do diabo. O poder foi dado a nós, a autoridade foi dada a nós, a força foi dada a nós. As ferramentas que Paulo mostra aqui foram dadas a nós. Nós não temos que ter medo nenhum. Nós temos é que combater. E se encontramos com um demônio, com um diabo, de cara a cara, de frente com ele, nós vamos ter que resistir. Nós não podemos fugir, nós não podemos correr dele. Nós temos que resistir, porque a palavra fala que se nós combatemos, se nós resistimos, ele foge, ele vai embora. Então, meu irmão, minha irmã, não é o medo que vai te proteger. O medo vai fazer com que ele tenha mais força sobre você. Você está com medo dele? Agora, você está debaixo do poder de quem? O diabo e os demônios não é nada. É um cisco debaixo dos pés de papai. Ele tem poder de nos atacar, de colocar, nos machucar? Tem. Tem. Mas ele vem sorrateiramente, invisível, e se lança contra nós como se fosse um dardo inflamado. Ele nos machuca. Mas muitas vezes ele, da mesma maneira que ele bate, ele sai, porque ele bate num escudo, ele bate numa rocha, ele bate num corpo que está revestido do poder do alto. Nós não podemos ter medo do mal, nós temos que revestir da força do alto para fazer esse combate espiritual que Paulo nos ensina. Paulo está falando para a igreja de Éfeso. Olha, vocês orem sem cessar. Vocês busquem a força do alto no Espírito. Vocês busquem o poder do alto no Espírito. Vocês busquem a autoridade do alto, a autoridade do Espírito. Porque a partir daí, vocês têm as ferramentas. Vocês têm um escudo, vocês têm a palavra, vocês têm fé. Ele mostra todas as ferramentas que nós temos aqui para o combate espiritual, combater o mal. E tem uma outra passagem que Paulo fala: eu combati o bom combate, venci pela fé. É este o que Paulo nos fala, o que Paulo nos dá certeza de que se nós somos revestidos pela palavra verdade. Não é por qualquer palavra. Se nós buscamos no Espírito, no poder do Espírito, na autoridade do Espírito, a revelação do Evangelho Celestial, é diferente de você ouvir alguém trazendo uma palavra, muitas vezes forjada humanamente, para garantir os seus próprios interesses humanos. Meu irmão, minha irmã, busque o celestial, busque aquilo que é revelado, busque aquilo que é dado por papai,
E ele tem abundância e ele dá a todos nós, não faz acepção de pessoa. Todos nós estamos debaixo do seu poder. A força do alto, o poder do alto, a autoridade do alto está sobre nós. E quem tem essa autoridade, tem esse poder do alto e está em comunhão com esse poder, com essa autoridade, com essa força, através da oração espiritual, ele combate o bom combate. Para saberdes o que se passa comigo e o que eu estou fazendo, envio a vós Tíquico, irmão amado e fiel ministro do Cristo. Ele vos dirá tudo o que se passa entre nós e leva a minha exortação aos vossos corações. Aos irmãos, paz, amor e fé. Da parte de papai e do Cristo, a graça esteja com todos os que amam o Cristo com amor perene, com amor, sempre, sempre amando. É o nosso carro-chefe para viver neste mundo, é o amor. E aqui Paulo nos dá três pilares, para que o nosso combate seja vitorioso. Porque a vitória seja nós em Cristo, a vitória seja nós em Papai, a vitória seja dada através do poder do Espírito. Aqui Paulo nos dá três pilares. Esses três pilares é a maior ferramenta para o combate espiritual, o combate ao mal. Ele nos dá isso aqui bem no finalzinho, quando ele fala que o Tíquico estava levando a carta. O Tíquico ia ter com aquele lá, com o pessoal de Éfeso. Ele estava num outro lugar. Ele vai falar, Tíquico vai contar para você como que eu estou vivendo, como está sendo o meu combate aqui. E ainda ele finaliza aqui falando desses três pilares. Numa exortação. Aos irmãos, paz, amor e fé. Paz, porque a maior ferramenta do maligno é o ódio, a maldade. Essa é a ferramenta do maligno para destruir os filhos de papai. Mas quem tem paz no coração, quem vive a paz, ele está revestido de um pilar, de uma força celestial. Aí quando ele está cheio do amor de papai, ele está transbordante da graça, não tem lugar vazio para o demônio atacar. O amor, ele está revestido, ele está transbordante, ele vive o amor, aí não tem lugar para o inimigo atacar. E o terceiro pilar é a fé. A fé é o pilar da autoridade. Aqui estão os três pilares. Esses três pilares, que é a força, o poder e a autoridade. Paz, amor e fé. É a mesma coisa que eu dizer. Poder,
força, força, poder e autoridade. É isso que Paulo nos fala, é isso que Paulo nos ensina. E ainda ele finaliza dizendo que tudo isso tem que ser em papai, com unidade no Cristo, e isso tem que ser e com amor perene. Ainda ele coloca o amor assim, de uma maneira, olha, que o amor esteja fazendo com que esse poder esteja em vocês. É o poder do amor. É a força da paz. É o poder do amor. E a autoridade da fé. Porque se eu não acreditar, eu não tenho autoridade nenhuma para combater aquilo que é invisível. Então é a minha fé que me dá autoridade. Se eu tenho fé, eu tenho autoridade contra todo mal. E aí é esse escudo, a fé, que me leva a ter a consciência de que quem está me dando esses três pilares tem muito mais poder. O seu poder é infinito. Tudo em papai é infinito. E isso tudo está sobre mim. O diabo é finito. Os demônios são finitos. Mas papai, filho e espírito é infinito. É onisciente. É onipresente. Então eu tenho em mim autoridade, o poder e a força do alto. E sei que papai não faz acepção de pessoa nenhuma. Ele não me rejeita. Mesmo que eu seja pecador, mas ele me ama. Mesmo que eu tenha erro, mas ele me ama. E por cima de tudo, Ele nos deu o Cristo para nos resgatar, para sermos perdoados, para sermos resgatados, para sermos salvos pelo Cristo. Estamos a caminho da morada celestial. E é todos nós estamos a caminho. E vamos chegar numa encruzilhada, vamos chegar no fim desse caminho, caminho terreno. E a hora que acabar a luz deste mundo, meu irmão, minha irmã, aí você vai ter que ter luz celestial. É, meu irmão, é, minha irmã. Enquanto você está caminhando nesse mundo, você tem a luz do sol, a luz do dia, a luz do sol que nos ilumina. Nos ilumina humanamente. Somos seres humanos que vivemos num mundo humano onde tem uma luz que é finita que nos ilumina. Nós sabemos o tamanho do sol, nós sabemos a quantidade de luz, nós sabemos de muitas coisas que são elementos que são irradiados pelo sol. Mas isso é finito, isso cabe na nossa cabeça. Agora, a luz que você vai encontrar quando acabar esta luz é uma luz celestial. É uma luz infinita. Mas você também pode chegar no fim desta luz e entrar no estado de trevas. Trevas infinitas. Onde você não vai ter luz alguma. Porque você viveu o mundo, e o mundo, Paulo nos fala que o mundo é trevas.
Você amou o mundo de uma maneira plena, achando que aqui é o céu. Só que o céu aqui na Terra é um céu finito. E todos nós sabemos disso. Um dia essa luz vai apagar. A luz que nos ilumina humanamente. E se você viveu esta luz, se você viveu para esse mundo, se você colocou toda a sua esperança, você colocou toda a sua fé neste mundo, no ter, no poder e no ser. Este mundo é trevas. E ao apagar, você vai se encontrar nas trevas. E nas trevas você vai ficar. É, meu irmão. É, minha irmã. Se você vive tudo o que Paulo nos ensina, que é que leva a você as trevas, então se prepare para você chegar no fim da picada, como diz o ditado, chegar no fim da picada e ali acabar, ali apagar, ali ser escuridão total. Por quê? Porque você buscou luz no mundo, você buscou as coisas do mundo, você buscou os prazeres do mundo, você buscou os ensinamentos do mundo, você cheio da sabedoria do mundo, você achou que a sabedoria do mundo era tudo o que você precisava. E você achou que aqui o mundo é um paraíso, iluminado pelo sol, cheio de luz. Mas essa luz é uma luz finita, ou nós somos finitos. E quando a gente chegar no fim da picada e não tiver luz para frente, aí você vai ficar nas trevas. Por que você não buscou a dádiva celestial? Você não buscou a dádiva do Cristo? Você não buscou os ensinamentos do Cristo? Você não buscou as coisas celestiais? Você não buscou a luz celestial? O próprio Cristo dá a maneira que nós temos que encontrar a luz, porque o Cristo é a luz celestial. O Cristo é a salvação celestial. E o Espírito é a luz dada pelo Cristo para nos levar até Ele. Somos resgatados das trevas pela luz do Espírito. E se nós vivemos a luz do Espírito, caminhamos na luz do Espírito, buscamos a luz do Espírito, nós vamos ter luz. Quando terminar o caminho desta terra, aí teremos luz para continuar o caminho. E aí estamos no caminho da morada celestial. Nós terminamos o caminho desta terra, um caminho no mundo de trevas. Mas se nós vivemos aqui nesse mundo tendo o conhecimento de quem é a luz e quem é o doador da luz para nós, nós vamos ter luz para a vida eterna. É o próprio Cristo que nos mostra claramente. Quer ter luz? Quer ter sabedoria do Espírito? Peça. Peça a papai que ele vai te dar. Ele te dá tudo. Tudo o que é necessário para vocês viverem nessa terra, é papai quem dá. Agora, se vocês pedirem o Espírito, ele vos dará. Vós sereis revestido do poder do alto. Vós sereis batizado no Espírito, meu irmão, minha irmã.
deseje de toda a tua mente, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de toda a tua força. Peça, papai, que o Cristo vai te dar o batismo no Espírito. Porque é uma promessa. Aos que pedirem o batismo no Espírito, o Cristo vos batizará com a força do alto, com o poder do alto, com a autoridade do alto, que é o Espírito que ilumina o caminho para a morada celestial. E papai quer todos nós lá. Ele não faz acepção de pessoa, mas peça a ele. Peça a ele. O Espírito que ilumina com luz eterna, com luz celestial, com luz infinita. Porque este mundo, Paulo nos fala, é um mundo de trevas. Mas o mundo vindouro é celestial e aí é luz eterna. Que Papai, Filho e Espírito nos dê esta luz. Ai, alaxalamai, canta lá vai. E nós oramos a Papai, nós oramos ao Cristo, nós oramos pedindo que o Espírito nos dê a força do alto, a autoridade do alto, e nos revista com a sua autoridade para combatermos todos os demônios. É o que a palavra nos ensina. Neste capítulo, aí do final da carta aos Efésios. Busquemos em Papai, Filho e Espírito a força do alto, o poder do alto e a autoridade do alto. Batiza-nos nesta manhã, Papai, Filho e Espírito. Ai, alaxalamai, cantalamai. Eu estendo as minhas mãos a ti e peço, reveste-me com a força do alto. Dá-me o poder do alto. Ilumina-me com a luz celestial. E dá-me a autoridade celestial. É isso que eu peço nesta manhã. Meu irmão, minha irmã, peça você também. Levante as mãos aos céus e sinta Papai, Filho e Espírito tocando as tuas mãos, revestindo do poder do alto e dando o batismo. Fala em alta voz, dizendo: eu quero receber do alto o poder, a força e a autoridade. Fala alto dizendo: Papai, batiza-me com o poder do alto. Papai, reveste-me com a força do alto. Papai, dá-me a autoridade do alto para que eu combater o combate espiritual. Dá-me a unção do alto para que eu vos adore, para que eu vos ame de toda a força da minha alma. Batiza-me, Papai, Filho e Espírito, nesta manhã. Ai, alaxalabai, cantalabai. Oi, alabala, xalabai, canta lá vai. Oi, alabala, xalabai, canta lá vai. Oi, alabala, xalabai, canta lá vai. Meu irmão, não peque contra o Espírito.
Uyalabala xalabai, canta labai. Uyalabala xalabai, canta labai. Reveste-nos com a força, o poder e a autoridade celestial. Uyalabala xalabai, canta labai. Abençoa-nos nesta manhã. Abençoa todos os nossos familiares. Esposa, filhos, filhas, netos, sobrinhos, irmã, irmãos, todos vocês que acreditam no celestial, abençoa todos nós. Com bênçãos de paz, bênçãos de amor e bênçãos de fé. Oi, alabala, xalabai, cantalabai. Dá-nos estas graças, estas bênçãos. Abençoa-nos, Papai, Filho e Espírito. Amém, amém, amém. Desejo a todos vocês um bom dia, um abraço a todos. Que a paz, o amor e a fé estejam no coração de cada um de vocês. Que as bênçãos celestiais acompanhem a todos vocês no seu trabalho, na sua casa, com seus familiares. Sejam todos abençoados com as bênçãos celestiais de Papai, Filho e Espírito. Tenham todos um bom dia, bom trabalho, e amanhã nós estaremos juntos novamente. Amanhã sim, com o primeiro capítulo aos Filipenses. Continuamos com os ensinamentos de Paulo, buscando através da revelação dada a Paulo, a revelação para cada um de nós. Nos acompanhe, esteja junto conosco. Se está fazendo bem para mim, se faz bem para mim, vai fazer bem para você também, para todos os teus familiares. Fique na paz e até amanhã.